Olá pessoal, bem-vindo ao canal JGP Artes. Eu sou Lala de Paula e hoje estou trazendo para vocês o vídeo de como eu fiz essa lareira. É uma lareira ecológica e que eu titulei como lareira de mesa, pois ela tem só 23 centímetros de comprimento. Espero que vocês gostem. Você que não é inscrito no canal, se inscreva, deixe o seu joinha, compartilhe esse vídeo para que eu possa estar trazendo mais conteúdo para vocês. Então vamos deixar de enrolação e vamos ao vídeo. Um abraço.